No dia que saí de mi casa, estava muito triste. Pero quando cheguei acá, fiquei feliz, ninguém viste. Dia ô, pessoal, você aí que tem uma chamada aqui, viu? Num dia em minha carreira, sou mexicano muito bonito na segunda-feira. Graças, graças, mano. Uma gorjeta para México? Deixa eu ver.